Agora. Gente, é muita sorte. A gente não plantou esse pé de banana. A gente viajou, quando voltou, tava uma bananeira com um cachinho de banana pequeno. Agora a gente colheu. Gente, é banana prata. É uma delícia essa banana. Como é que essa banana nasceu no quintal da gente? Não sei. Mas é uma delícia. Eu tô boba. Chegou de viagem, tava aí. Porque eu já tava feliz achando que... que era uma banana qualquer, não assim não. Corta aqui primeiro. Tá cortando de pouquinho em pouquinho, vai separando. A gente sabe nem como é que corta não, mas tá cortando. Agora vai distribuir banana. Quem quer banana? Uma penca pra tua mãe, uma penca... é, uma penca pra minha mãe, uma penca pra Yuri, uma penca pra gente. Distribui banana. Banana livre de... de agrotóxicos. É. Totalmente pura. Totalmente orgânica. Totalmente orgânica. Oi, o Ricardo. Mas foi pouquinho, né? Ô Ricardo! A cara! Vou passar uma fita durex pra ver se adianta. Pronto, tá ótimo, obrigada. Agora só falta cortar outro pé pra começar a... Vamos cortar outro pé lá. Bora. Bem, a gente vai fazer um negócio que a gente acha que é assim, né? Parece que tem que cortar a bananeira. Pra outra, outra bananeira desenvolver, né? Né? Ou não é? Não é ou não é? Se não é, a gente se lascou, mas... eu acho que é essa daqui que tá... é. É. Tem gente que come o palmito da bananeira, né? Eu não tenho essa coragem não, mas... não sei nem como é que prepara. O que é o palmito da bananeira é o que tá no meio. Ai, Jesus! Obrigada, filha. Agora é sua hora de descansar. Ih, Maria, lá vem pra cá. Corta aí pra mostrar o que é o palmito da bananeira. Eu não gosto nem de palmito mesmo. E dirá o palmito da bananeira, que eu não sei nem preparar. Mas é esse negócio do meio aqui, ó. Isso aí é um palmito.
Que aí o povo prepara igual palmito normal. Só que eu não sei preparar nem palmito normal, quanto mal da bananeira. Então, tem que descascar tudo, né? É, tem que descascar, não sei o quê. Eu não sei preparar nada disso, não. Vai pro lixo mesmo. Agora só falta você, sua linda, maravilhosa. Já tô vendo que você tem maior potencial pra botar um cacho maior do que o da sua irmã. Vou lhe aguar todos os dias. Olha que na sua altura a sua irmã já tá com um cacho de banana já, viu? É. Já tá atrasada, tem que botar. Tem que botar logo. Ela tá esperando viajar de novo. É. Vamos tirar o trailer lá pra viajar. Ele tá querendo sair já. Tá? Vai dar atenção a ele. Tá ali, ó. Nesses dias a gente viaja de novo. Hoje vocês viram o Ricardo resgatando um cacho de banana. Eita, que eu adoro um homem bravo. Eita, que hoje eu tô com a gota. Hoje eu tô com a molesta. Vicentão, Vicentão. Tá bom. Corre! É isso, agora vamos distribuir banana na família. O cacho é pequeno, não vai dar pra tanta gente assim, mas só o gostinho de dizer, olha, essa banana aqui, que essa banana foi o nosso cacho de banana. Já, o pessoal já fica feliz, né? Só ir não ter agrotóxico. Bora lá. Agora com essas bananas que foram danificadas na hora que tirou o cacho, algumas foram cortadas. Eu não sei bem o que fazer. Eu vou tentar. Essa aqui tá até inteira. Deixa eu de volta aqui. Eu vou tentar passar papel alumínio ou papel filme, plástico filme, para ver se ela amadurece. Ver se não oxida, fechando esses pontos assim. O que vocês acham? Será que vai dar certo? Ou será que é a melhor fita durex? Agora eu tô em dúvida. Se eu passo uma fita durex, se eu passo papel alumínio, se eu passo plástico filme. Bem, vou fazer. Depois eu conto se deu certo ou não. É que desperdice nada, né? É um crime você desperdiçar alimento. Então é isso. Agora vamos distribuir essas bananas, porque é óbvio que a gente não vai ficar com tudo pra gente, né? A gente separa uma ali pra gente, essas daqui a gente vai distribuir. E essas daqui vão ficar de experimento pra ver o que é que vai acontecer. Então eu espero que vocês tenham gostado. E é esse o vídeo de hoje. Um beijo!